Oi, gente, bom dia, tudo bom? Bom dia, minhas alequetes, bom dia, as mamuquetes, bom dia, meus queridos amigos que estão no meu Facebook, tá? Nessa manhã de sábado, maravilhosa, de sol, ó, tá fazendo sol, tá fazendo calor, deu uma diminuída, né, naquele frio intenso que tava tendo, tá? Então, hoje, como eu expliquei pra vocês, a gente vai fazer trabalhar, né, com diversas técnicas de decoupagem com os adesivos, também no MDF, tá? Vou fazer uma caixa de porta-joia bem legal para vocês estarem aí acompanhando, tá? Eu sei que no momento às vezes é muito improvável, né, ter um alcance de visualização, porque nessa parte da manhã muita gente está trabalhando, outros estão descansando, tá? Mas é isso aí. Oi, Irã, bom dia, meu querido, tudo bem? Meu amigo Irã Silvia aí, né? Ajuda sempre o Luiz Moreira com as pinturas maravilhosas, tá? Eu também vou fazer algumas aulas aqui com os tecidos adesivados dele, tá? E hoje eu vou trabalhar com esses dois adesivos aqui, ó. Eu vou trabalhar com esse, que é o adesivo de rosas, que eu já fiz algumas peças aqui na live, tá? E vou trabalhar com esse adesivo aqui, ó. O adesivo de pimenta. É o adesivo de lançamento 2018. Pimentas e rótulos. Eu vou aproveitar, vou usar esses rótulos aqui, ó. Tá? Então, gente, vamos compartilhando. Vamos compartilhar nos seus grupos, redes sociais, tá? Para mais pessoas se unirem a nós nessa live bem interativa, tá bom? E dá um abração para você, um abração para o Luiz, tá? E aí, gente, ó, esse daqui é o adesivo decorativo lavável transparente, tá? By Mamico, ó, vou mostrar pra vocês, ó. Ele foi lançamento agora da Mega Artesanal, agora em agosto, tá? Esse aqui é o de abacaxi, mas também tem outros de rosas, tem o de flores de jardins, tá? Borboletas, tá? Então, pra vocês adquirirem todos esses materiais, eu vou deixar aqui na descrição do vídeo. Todos os materiais onde você pode encontrar, o site, você pode adquirir comigo também, tá? E não se esqueça de se inscrever no meu canal e no canal da Mamico, que ela já tem agora o canal mais interativo lá no YouTube, tá? Obrigado, Irã, por ter compartilhado. E é isso aí, gente. Eu vou dar continuidade à live, e o pessoal que vai chegando, a gente vai interagindo junto, tá bom? Bom, hoje eu vou estar trazendo esses potinhos aqui, ó. Que é os potes de vidro, né? Geralmente de geleia ou de algum tempero que a gente compra, tá? Ó, a tampinha dela é assim, tá? De plástico. Eu vou ensinar vocês como eu fiz essa página, tá? E aí eu vou trabalhar com aquele adesivo lá de pimenta. Deixa eu só explicar rapidinho como é que eu fiz aqui na tampa. A minha tampa, ela é de plástico. É plástico, tá? Então eu dei duas demãos desse produto aqui. Que é o primer, que é um preparador para plástico, vidro e metal, tá? Dei uma demão de primer. Duas demãos, aliás, de se secar bem, tá? E aí eu vim com a minha tinta Bitume Color, na cor chocolate. Eu vim passando com o um pincel de cerda mesmo, dura, para deixar ele bem marcado assim, ó. Deixei secar. E aí eu vim com essa tinta aqui, ó. Minha tinta Metal Color, eu tô usando aqui na cor bronze, tá? Posso também estar usando o dourado solar, ó, prata, tá? E fiz uma página também com o pincel de cerda dura. Ó, aqui no vidro eu vou trabalhar com esse rótulo aqui, ó, desse adesivo aqui, que é o adesivo de pimenta, ó. Eu vou fazer três vidrinhos, então eu vou utilizar esse daqui, que é de pimenta. Tá? De pimenta do reino e de orégano, ó. Pimenta, geleia de pimenta e é de pimenta. Eu vou estar utilizando esses daqui, ó. Também, gente, eu posso estar utilizando esse outro adesivo aqui, essa outra cartela, ó, que são de rótulos variados. Aqui tem pimenta, tem orégano, tem curry, tem sal, ó. Tá? Então eu vou estar fazendo um mix de ideias que você também pode estar fazendo a mistura dos adesivos com os complementos que combinam, tá? Aqui eu vou estar utilizando essa tesoura, By Mamico, que eu vou fazer o recorte para vocês, ó.
essa carteira de adesivos e os outros, tá? Tanto os de lançamento agora da Mega, quanto os de lançamento desse ano, vocês encontram na loja artesanonline.com, tá? A gente vai disponibilizar agora os novos. Estamos trabalhando agora para o site ficar melhor, tá? Questão de frete, questão de valores para vocês. Ó, deixa eu retirar aqui, tá? Gente, vocês vão falando como é que tá o áudio tá legal aí. Vocês vão falando, tá, pra mim? Se o áudio tá bom, a imagem. Tirando aqui os grampos. Então, o pessoal que vai chegando, vocês vão se apresentando, tá? Vão falando de onde vocês são, qual cidade. Aproveitar e mandar um abraço para minha amiga Carla, Liliane, aí de Gravataí, no Rio Grande do Sul, tá? Que é uma Alequetes, né? Uma Mamiquete também, declarada, tá bom? Um abração para Carla, para Leila aí de Araraquara, pessoal de Sorocaba, pessoal de Belo Horizonte, né? Minas Gerais, a Kênia Guimarães, a Rosana. Ó, gente, eu vou estar utilizando, eu já criei da cartela, eu vou estar utilizando três rótulos, ó. Vou estar utilizando o rótulo de orégano, que é esse daqui, ó, tá? Orégano, sal e, deixa eu ver, pimenta do reino. Então, vou destacar aqui. Oi, Thelma, bom dia, tudo bem? A Thelma aí. Já compartilhou, obrigadão. Tela de São Paulo, capital. Deixa eu ver aqui. Pimenta do Reino. Vou usar essa daqui de orégano. Sal. Então, gente, esse adesivo é um adesivo muito bom, tá? Maravilhoso. Que você pode estar agregando aí os seus vidros. Tá? Você pode fazer para vender, um valor muito bom, tá? E eu vou deixar na descrição do vídeo onde vocês podem adquirir esse adesivo, tá? A gente está trabalhando no site artesanonline.com, principalmente a questão dos valores e a questão do frete. O pessoal está reclamando muito porque o frete está muito caro, principalmente para o pessoal que mora aí na região Nordeste, tá? Então, gente, vamos compartilhando essa live. Eu vou fazer os vidros de pimenta pro pessoal que chegou agora, tá? Os vidros de tempero, eu vou estar utilizando esses rótulos aqui, ó. Que é o adesivo na qual a Mamico lançou esse ano. Pronto, vou estar utilizando três rótulos, tá? Que é os rótulos também dos vidros que eu vou fazer. Isso, Thelma. É igual os outros, tá? São adesivos decorativos laváveis. Da Mamico, tá? Que pode ser lavado. Se você quiser só aplicar no vidro, aqueles vidros que tem a tampa de metal, e aí você pode, só aplica e já pode usar, tá? Espera mais ou menos 6 horas para aderir o autocolante no, na superfície, e aí já pode usar. Aqui eu vou fazer um complemento, que eu vou dar um. Sempre faço um complemento de pintura, tá? Ó, é bem fácil de recortar, eu tô utilizando essa tesoura aqui. Tesoura de decoupagem, tá? Da Mamico, ó. Também tem lá no site artesanonline.com pra vender, tá? E a gente, é muito fácil, ó. Recorta, um recorte bem preciso, tá? E aí eu vou ensinar pra vocês como é que a gente pode fazer a mistura do adesivo com outros adesivos também, se a gente quiser fazer um complemento, tá? Aqui eu vou utilizar o esse daqui. E vou utilizar o adesivo de pimenta também, tá? Os dois. Pessoal, o áudio tá bom, a imagem, vocês podem falar aí, tá? Se caso vocês entrarem e começar a travar ou a falhar, aí você sai novamente e reinicia o seu Facebook e só entrar de novo. Gente, vocês vão desculpar a voz. Mas eu tô ainda super gripado, esse tempo doido aqui de São Paulo que esfria. Hoje tá calor, amanhã já vai ficar frio de novo.
E pra quem tem alergia, já viu, né? Ó. Recortei, tá? Aqui tá, vai ficar ao contrário, porque tem câmera frontal, ó. Essa aqui é o de pimenta do reino. Agora, eu vou utilizar também esse daqui. Esse adesivo de pimenta. Eu ia utilizar esse rótulo aqui, tá? Mas aí eu vou utilizar outros complementos só pra dar mais sugestões pra vocês. Ó. O adesivo ele vem com a travinha aqui, é só você puxar. Ó. Pessoal que tá chegando agora, a gente vai estar fazendo um conjunto para tempero, tá com vidros, reciclagem. Vou estar fazendo também uma caixinha porta-joia. É, tem aqueles vidros de palmito, ó, que eu fiz até desses ali aqui, ó, tá? Na live passada. Mas é muito bom, gente. Trabalhar com vidro é muito bom, sabe? Nossa, você se impressiona porque dá para fazer várias coisas. E o melhor, com esse produto você vai poder usar sem passar verniz, sem passar cola. Até porque quanto mais material você aderir à peça, vai ficar mais caro, tá? Então, ó, retirei aqui a cartela de pimentas. Eu vou estar utilizando algumas pimentas dessa. Recorto. Ó, que eu fiz assim, depois eu vou recortar, tá? Direito. Vou recortar também algumas flores para colocar na tampa. Gente, quem gostou da Mega? A Mega foi sensacional, eu adorei, amei participar da Mega. Foi o meu primeiro ano participando da Mega artesanal aqui. Foi muito assim, gratificante, sabe? Embora o cansaço, trabalhando, né, todos os dias, mas ali foi muito bom. Quando acaba, a gente dá até saudades. Mas é isso aí, Thelma. É só a questão é de você treinar, tá? Você treina mesmo e você faz. Claro, o vidro é sempre um material mais delicado, né? Que a gente sempre deve estar mais, ter um pouco mais de atenção e trabalhar pela questão de não quebrar, questão até de se machucar, questão de segurança, né? E acredito, eu faço isso, ó. Apenas eu recorto. Agora eu vou recortar bem direitinho com o desenho, tá? A pimenta sempre ela é mais pontuda, sempre dou uma arredondada, por quê? Eu sempre evito de deixar a superfície muito fino, com a ponta das folhas, os galhos, porque aí o autocolante é pouco e aí a chance dela soltar é maior, tá? Então eu faço isso, ó. Ó, vai ficar assim, ó. Bem rápido. Vou mostrar pra vocês, ó. Tá? Da pimenta. Eu vou recortar aqui. Eu já vou fazer a aplicação para mostrar para vocês, tá? O pessoal que vai chegando, o pessoal que tá visualizando, sejam bem-vindos, tá? A minha live. A gente vai estar fazendo hoje um conjunto para tempero com vidros reciclados. Dá para você fazer aqueles vidros de geleia, vidro de extrato de tomate que tem uma tampa, tá? Ó, gente. Aqui, essa minha flor da pimenta, ela combina com essa flor aqui do rótulo, ó. Tá? Se você quiser fazer a aplicação pra ficar assim, você pode também fazer, tá bom? Mas aqui eu vou permanecer com essa flor assim mesmo. Deixa eu só. Deixa eu baixar aqui, pessoal. Visualizar legal. Ó, que eu vou fazer isso, que é o vidro, tá? Eu já higienizei bem, passei álcool, muito importante. Vou deixar a superfície bem limpa, tá? Sem nenhuma gordura da mão. Ó, deixa eu só trocar.
tá? E aí eu vou utilizar esse daqui de sal. Vou puxar pro lado da estampa, dobro. Tá? O vidro ele sempre tem umas emendas, então eu sempre visualizo para fazer a aplicação no lugar mais reto. Ó. Visualizo, vou colocar um pouco mais para baixo, posiciono. Ó. E faço a aplicação. Aí retiro essa película aqui, ó. Com a mão vou fazendo isso, ó. Pra não ficar nenhuma bolha. Ó. Ó que lindo que ficou. Tá? Essa pimenta aqui, se eu quiser, eu posso fazer um complemento. Essa daqui que eu já recortei, ó. Eu posso fazer um complemento aqui, ó, puxando pra cá. Que é o que eu vou fazer agora, tá? Ó. A pimenta eu posso retirar direto, porque é uma figura menor, tá? Aqui. Ó, e aperto. Ó, vou colar ela aqui, tá? Colei uma pimenta aqui. Desse outro lado, aí eu já vou fazer a aplicação dessa flor. Aqui, ó, desse outro lado aqui, ó. Tá? Pegando um pouco do adesivo. A flor é maior, é menor, então eu destaco logo de uma vez. E aí só faço a aplicação aqui, ó. Ó, vai ficar assim, tá? Aqui na minha tampa, o pessoal que tá chegando agora, eu já expliquei no começo, eu vou explicar de novo. Eu passei duas demãos de primer. Aqui é o verniz acrílico, né? Ó, duas demãos de primer. Deixei secar e fiz uma pátina com essas duas tintas aqui, ó. A tinta Metal Color na cor bronze e essa tinta aqui é Betume Color na cor chocolate, tá? Fiz uma pátina com essa e depois eu fiz uma pátina com essa por cima. Thelma, pode? Você pode colar o adesivo por cima da tinta pra jatear. Agora sim, se você for colar esse adesivo aqui pra um jateado, um enfosqueamento, pode. Mas aí a peça ela vai ficar apenas pra decoração que você não vai poder lavar, né? Mas aí você pode colar o adesivo tranquilo, tá? Esse adesivo tanto serve. Claro, a utilidade dele é mais pra ser utilitário. Pra você poder usar, poder lavar. Mas aí, se você quiser fazer pra decoração, então pode, tá? Também. Aí, gente, aqui, ó, na tampa, eu vou fazer a aplicação dessa flor aqui, ó. Aí eu vou recorto. Bem fácil, ó. Elimino sempre as pontas das folhas, tá? Deixo ela mais redonda, mas sem perder a estética da folha. Ó. Sempre vou girando o adesivo, tá? Para ele fazer um corte mais preciso e rende ao desenho. Vou pegar a minha tampa. E aí vou fazer, ó. Vou aplicar o adesivo aqui, ó, na tampa. Se eu quiser também aplicar uma pimenta, eu também posso, tá? Eu vou aplicar essa flor aqui, desse lado. Ó. E aí, vou aplicar uma pimenta aqui também. Se a pimenta for muito grande, aí você pode diminuir ela um pouco, tá? Aqui eu acho que eu vou diminuir um pouco a minha pimenta, pra eu colocar aqui na tampa, ó. Sempre dou uma arredondada, que a pimenta ela tem um coisa mais fina, né? Pessoal que vai chegando, que estão visualizando, a gente tá fazendo esse lindo pote aqui, ó, para tempero, tá? Com um adesivo de rótulos de pimenta by Mamico, lançamento 2018.
E daqui a pouco a gente vai fazer também uma porta-joia, tá? Ó. Posso fazer a aplicação da minha pimenta aqui, ó, visualizo, se ele encaixou bem em toda a área da tampa, tá? E aí eu posso já aplicar. Sempre puxo pro lado da estampa, como é uma figura menor. Então visualizo. E só aperto. Tá? Aqui na tampa, como é uma tampa que eu não vou poder lavar, lógico, mas eu posso proteger ela com verniz acrílico brilhante, tá? E aí eu posso dar duas ou três limões da tinta spray, tá? Da Atleta. Eu sempre aconselho a tinta brilhante, porque aqui tem um aspecto mais metalizado, tá? Ó. E agora, gente, aqui na minha tampa, antes de fazer a. Vou reservar com um pouco. E vou fazer o acabamento aqui no meu vidro usando a minha tinta Vitron 150. Agora eu vou ter que pegar. Pera aí, gente, eu volto já, tá? Vou só pegar uma tinta acrílica. Que é pra fazer o acabamento dele aqui, ó. Tá? Rapidinho, volto já. Elendina, você pode encontrar o adesivo através do site artesanonline.com, tá? Ou você também, depois da live, pode me chamar via inbox, na mensagem, no Facebook, que eu te passo as explicações de como você faz para adquirir, tá bom? Gente, não saí, tô aqui, tá? É porque eu tive que dar um pause aqui pra pegar a tinta. Ó, vou utilizar essa tinta aqui, Vitron 150, tá? Pra fazer o acabamento no vidro. Vou utilizar aqui. Vou utilizar a tinta marrom escuro. Vou pegar até com um pouco da tampa. Vou pegar o meu pincel, tá? Vou estar utilizando esse pincel aqui da Condor, número 10, referência 424 da linha Condor, tá? Vou fazer só um acabamento aqui, ó. Com a tinta marrom escura, eu pego no, na pontinha do pincel a tinta. E aí vou fazer só um chãozinho na pimenta, ó. Posso estar fazendo também com chanfrado, tá? Ó. Um chãozinho aqui, de volta. Só nessa parte de baixo da minha pimenta, tá? Aqui na flor também eu posso também fazer a mesma coisa. Aí dá um volume a mais, tá? A flor. Posso fazer também com um adesivo? Posso. Posso fazer também um tipo uma sombra com um adesivo, tá? Tranquilo, ó. Tá? Vai ficar bem assim, né? A tinta ela tem uma transparência. Vai ficar isso. Agora eu vou pegar a tinta Vitro 150, agora na cor verde, verde musgo. Então eu vou colocar até aqui no minha bandejinha. Gente, quando a gente vai trabalhar com vidro e porcelana, a gente sempre usa essa tinta aqui, ó. Aquela tinta que depois eu vou levar ao forno para queimar, tá? A 150 graus por 30 minutos. Coloquei um pouco de tinta. Volto novamente com o pincel reto, número 10. Pego um pouquinho de tinta aqui, ó. Só na pontinha. E aqui na pimenta, nessa parte aqui da folha da pimenta, eu vou fazer um batidinho. Ó. Faço um batidinho, só para imitar umas aventinhas, tá? Ó.
colocar aqui, ó, assim, pra vocês verem, tá? Aqui do lado aqui da flor, eu vou fazer também a mesma coisa, aqui em cima. Faço um batidinho, ó. Tá? Aí vou pegar a minha tinta branca, branco. Vou pegar um pouco até na tampa mesmo. Pontinha do pincel, só na pontinha. Vou dar uns batidinhos aqui branco, ó. Em cima do batidinho verde que eu fiz, eu dou só um batidinho com branco para dar uma luz, né? Ó, imitar os meus olhos, umas flores, ó. Vai ficar assim. Vou pegar meu pincel filete. Eita, pegar o pincel filete, tá? Eu vou pegar um pincel aqui. Daqui, ó, pincel filete da Condor, tá? É o liner longo, número 0, referência 422. Umedeço, tiro o excesso. Vou novamente pegar a minha tinta marrom escuro, Vitro 150. Ó. Pego um pouco da tinta, pego até aqui da tampa mesmo. E vou fazendo os galhos, ó. Bem fácil, gente. Fácil mesmo. Vocês podem fazer, ó. Olha o diferencial que já dá. Tá parecendo uma pintura, tá? Fiz os galhinhos aqui, ó. Em cima do batidinho aqui onde eu fiz das rodas flores. Faço também os galhos. Aqui, ó. Ó, bem fácil, ó. Ó, vou colocar assim para vocês visualizarem, tá? E aí eu vou pegar o meu pinta-bolinha. Eu estou utilizando o pinta-bolinha da Condor. É o 55/1. Vou pegar na tinta branca. Vou usar a ponteira número 3, tá? Tá até com a tampa ali mesmo. Com a tinta branca, eu vou fazendo os pontinhos assim. Ó, bem fácil, gente. Ó, tá? Fiz isso. Agora eu vou pegar. Deixa eu só colocar um pouco da tinta branca aqui na minha bandejinha, tá? Pessoal, então vou pedir para vocês compartilharem, tá? Compartilhem nos seus grupos de artesanato, no WhatsApp, para várias pessoas poderem interagir da nossa, tá? Com essas dicas de artesanato, é muito bom a gente poder compartilhar com vocês, tá bom? Ó, fiz isso, né? Na minha tampa, aonde eu já fiz a aplicação do adesivo aqui, ó, que eu expliquei no começo, tá? Eu vou pegar esse pincel, que é o pincel redondo. Ele é o pincel mais redondinho assim, mais compacto, bem fino, tá? É número 6 da Condor, referência 425, linha Condor, tá? Eu vou umedecer o meu pincel. Vou tirar o excesso. Aqui eu poderia estar utilizando tinta acrílica, mas eu vou estar utilizando essa mesmo, tá? A Vitro. Ó, carrego meu pincel, deixando um pouco mais gordinho. Tá? E aqui eu vou fazer um rendado, ó. Muito fácil, ó. Eu faço uma curva pra dentro, ó. Faço outra curva aqui pra dentro, ó. Da pimenta. Aí faço outra no sentido inverso, ó. Oi, Renato Souza, bom dia. Obrigado, querido. Ó, faço isso como se fossem umas vírgulas, tá?
Aqui, no lugar das flores, eu vou fazer a mesma coisa, ó. Fechando pra cá. Carrego o pincel, deixo o pincel mais gordinho de tinta. Faço isso, ó. Como se fosse uma vírgula bem alongada, ó. Aqui também a mesma coisa, ó. Ó. Vai ficar assim, tá? Ó. Aí novamente eu vou pegar o meu pincel ou filete. Vou pegar na mesma tinta branco. Aquele jeito eu tô utilizando a Vitro 150. Aqui a minha tampa é plástico. Fiz todo aquele acabamento com primer, tinta metal colo e o betume colo, tá? Mas aqui vocês podem também estar utilizando a tinta acrílica ou PVA, tá? Aqui eu estou utilizando a mesma coisa. Pego o pincel filete, tiro o excesso. Oi, Roselaine, bom dia. E vou fazer isso, ó. Faço uns riscos. E aí venho cruzando esses riscos, ó. Pego um pouco da tinta, tiro o excesso. Aí vem, ó, novamente aqui, ó. Faço os riscos. Ó, deixa eu colocar aqui assim. E vou imitando uma renda. Ó, fiz isso, tá? Volto com a pinta bolinha. Agora eu vou utilizar a ponta número 1. E aí, na terminação dos riscos onde eu fiz, eu vou fazer uma bolinha. Ó. Ficou assim, tá? Vou pegar a minha tinta novamente, a tinta. Aliás, a ponta número 3 na tinta branca. Vou fazer só uns pontinhos aqui. O lado de fora. Faço um ponto maior. Só isso aqui, ó. Ó. Tá? Fiz isso na tampa. Vou deixar essa tampa secar. Tá? Vou deixar secar bem. E aí vou proteger com esse aqui, ó, verniz acrílico brilhante, tá? E depois que eu passar o verniz acrílico brilhante, eu vou dar duas ou três mãos de um verniz spray, porque aí você pode não lavar, deixar de molho. Você pode até passar uma esponja, um pano úmido que não vai sair, tá? Voltando pra cá, pro meu vidro, fiz todo aquele acabamento com a tinta Vitro 150, tá? Vou pegar um pincel de. Eu vou estar utilizando esse daqui. Pode ser um pincel chanfrado. Vou estar utilizando esse daqui de seda sintética, tá? Pincel macio. Vou pegar a minha tinta Vitro 150 na cor incolor, tá? Deixa eu sair buscar. Acabei esquecendo de novo. Ó, vou passar essa tinta aqui, ó. Tinta Vitro 150 incolor, tá? Não é verniz, é uma tinta que eu vou dar o brilho, só apenas para dar o brilho, porque o adesivo ele é fosco e eu quero igualar o brilho com o vidro, tá? E essa tinta ela vai realçar a cor do adesivo e vai dar a condição refratária a mais pra a gente fazer a queima e fixação legal da tinta no vidro, tá? Ó, umedeço o pincel, tiro o excesso, pego um pouco na minha tinta Vitro 150 e eu vou passar aqui, ó, por cima do adesivo. Se sair para fora do vidro, não tem problema, tá? É uma tinta que vai incolor, ela vai ficar transparente, não vai ter tanto problema, ó.
Passo uma camada fina para não escorrer. Crio também as rosas. Ó. Ó o brilho que vai dar. Tá? Colocar o pincel aqui. Vai ficar assim, gente, ó. Aí o que é que vocês vão fazer? Feito esse procedimento, tá? Vocês vão esperar essa tinta secar 24 horas. Vai colocar na grade do forno. Forno caseiro mesmo, a 150 graus, tá? Por 30 minutos. Vai esperar a peça esfriar. Não vai tirar antes dela esfriar do forno. Espera a peça esfriar. E aí você vai, depois que a peça esfriou, você vai retirar e vai poder utilizar normal, tá? A tampa, como eu falei pra vocês, eu expliquei, né? Faz todo a pintura, espera secar. E aí passa o verniz acrílico, dois demãos de verniz spray, a base solvente, que é pra fixar e eu poder passar um pano úmido, uma esponja e não sair, tá? E é isso. Deixa eu fechar aqui. Ah, gente, essa tampinha é chata de fechar, mas ela fechou. Vai ficar assim, tá, ó. Acabei dando o dedo aqui, tá bom? Não tem problema. Ó, tá bom? Essa foi a nossa. E aqui é um dos potinhos que eu fiz aqui sal, tá? Mas eu vou fazer três, ó. O conjunto com orégano e pimenta do reino. Todos esses rótulos é uma cartela que vem no adesivo. Todos os rótulos, ó. Essa cartela aqui, ó. Ó, que eu usei pra fazer eu retirei fazer o recorte, tá? Então, como vocês adquirirem esse adesivo, só entra em contato comigo, manda mensagem inbox pra mim que eu explico tudo, tá ok? Então vamos para a segunda aula, tá? E o pessoal que vai chegando vai interagindo conosco. Vamos compartilhar, vamos chamar mais gente para interagir com a nossa live, tá? É complicado porque na parte da manhã o pessoal tá trabalhando, tá? Mas aí a gente vai fazendo esforço, né? De chamar o pessoal pra participar. Aqui borrou um pouco, eu vou só refazer aqui, ó. Um pouco encolou, tá? Posso colocar também as pontinhas aqui. Vou deixar minha peça secar aqui. E aí vou para a segunda aula. Gente, aqui eu vou estar utilizando para fazer. É uma. Deixa eu colocar aqui. Um porta-joia, tá? Que é muito fácil de fazer. A gente vai trabalhar com a pátina com a tinta Betume Color, da cor chocolate, tá? Deixa eu só tirar aqui. Ó, e vou estar trabalhando também com carimbo. A gente vai trabalhar esses dois modelos aqui de carimbo, tá? Ó, de palavra. Desse carimbo de arabesco. Vou criar. Tem uma caixa que eu tenho, sabe, de MDF. Vocês podem também estar fazendo qualquer caixa que vocês tiverem aí. Essa caixa aqui ela tem divisórias, tá? Aqui eu não pintei, mas aí fica a critério de vocês poder pintar vermelho, púrpura, tá? Um camurça, tá? Vai ficar legal. E aqui eu vou explicar pra vocês como eu fiz essa parte daqui. É muito simples, ó. Tenho aqui a minha tampa. Vou pegar, que é um pincel, tá? Pincel macio de pelo mesmo. Vou pegar essa tinta aqui, ó. Betume Color, na cor chocolate, tá? Bem fácil, simples. Então, vou fazer o seguinte aqui, ó. Eu vou colocar diretamente no MDF, tá, gente? Não precisa passar base. Ó, faço isso. Com um pincel, eu vou espalhando. Só, gente, eu queria assim, eu tenho que deixar um pouco de excesso, porque o MDF ele não está preparado, então ele vai absorver bastante essa tinta. Se eu esticar muito, ela vai secar e não vai dar o efeito que eu quero, tá? Aqui eu vou colocar um pouco mais. Ó, eu tenho que deixar ele com um pouco de excesso. Tá? Espalhando de modo aleatório.
Vou pegar uma esponja, essa esponja aqui, ó, de lavar louça mesmo, tá? Do lado verde. E vou fazer isso aqui, ó. Passo. Posso fazer ele passar no sentido contrário. Ó. Tá? Vai ficar assim, ó. Com essa parte na riscada. Vou fazer isso também, a mesma coisa na lateral. Eu vou utilizar o pincel, tá sujo de tinta. Eu vou colocar um pouco aqui. Novamente, eu vou usar um pouco mais de tinta. Oi, Maria. Tudo bom? Bom dia. Eita, vida corrida, hein, Maria? Essa da gente? Nossa, tempo que é bom, já era. Que a gente vai estar. O pessoal tá chegando agora, que eu tô fazendo uma caixa porta-joia, tá? Com a pátina, com a esponja. Aqui eu tô passando a tinta Metal, Betume Color, na cor chocolate. Tiro o excesso, ó. Desse riscado aqui, ó. Utilizando esse lado verde aqui da esponja, tá? Tiro sempre o excesso aqui no paninho, no. Tá? Ó. É uma tinta que seca muito rápido, gente. Então, assim, a gente tem que fazer num tempo recorde, tá? Pra não secar tão rápido assim, não dá o efeito, ó. Eu ponho diretamente o Betume Color aqui. Dou uma leve esticada com o pincel, ó. Sempre como eu. Lembra como eu falei? Eu tenho que deixar um certo excesso pra fazer a pátina, porque senão o MDF não tá preparado, então ele vai absorver muita tinta e não vai dar o efeito que eu quero, ó. Tiro o excesso, ó, vou puxando, ó, vai ficar assim, essa parte tá meio riscada, tá? Eu tô fazendo com a tinta chocolate, você pode também estar fazendo com nogueira, castanho claro, tá? Tudo, lembrando que aqui eu tô utilizando a tinta Betume Color, essa daqui, ó, Betume Color da Acrylex, tá? Que é um betume colorido. Essa tinta ela tem também uma certa transparência, tá? Ela ajuda também a fazer essa parte não é legal por isso. Ó. Saudade também, querida, de você, tá? Vamos marcar pra gente fazer umas aulas. Tenho tanta técnica pra te falar, pra te ensinar, aliás. Gente, a Maria Sabrina aí. Ela fala que ela é. Ela não é arteira, ela inventa, mas ela faz coisas muito boas, ela tem uma criatividade muito boa. Ai, Maria, obrigada. Obrigadão. Você também não fica atrás, né? Tá aí arrasando nos seus cursos. E é isso aí, tô gostando de ver. Parabéns, sucesso. E é luta, né, filha? Ó, gente, fiz isso. A tinta ela seca muito rápido, tá? Então, assim, ó, às vezes fica com excesso aqui. Eu sempre aconselho vocês a tirar para não ficar brumos no. Até para fechar fica difícil, tá? Ó, você tirando, você fecha legal. Tá? A esponja vocês podem colocar na água, porque aí você vai poder utilizar outras vezes. Pincel também, tá? Guardanapo. Ó, e ficou assim, ó. Tá quase seco aqui. Aqui eu já vou dar uma adiantada com o secador. E aí volto já, tá? Bem rápido. Volto já, gente. Eu vou só secar aqui com o secador, tá?
Gente, voltei bem rápido, tá? Desculpa porque a tomada tá distante, então não teve nem como. Ó, e ficou assim, você vê que ela dá um semi-brilho, tá? E ela dá uma superfície muito lisa, tá? Às vezes fica sem assim, essas bordas, fica bem áspera. Aí você pegar uma lixa 150, tá? E dá uma leve lixada só pra tirar a aspereza. Mas geralmente eu gosto de trabalhar com essa tinta porque ela deixa a superfície muito lisa, tá? E você já trabalha direto sem precisar lixar nem passar a base, tá bom? Ó, ficou assim. Aqui é a tampa da minha caixa. Agora eu vou utilizar esse adesivo aqui, ó. É o adesivo de rosas. Eu já utilizei até para fazer outras lives aqui, ó. Essa cartela aqui, ó. Tá? Recortei. Desculpa, gente. Ó. Recortei o adesivo. Vejo sempre de prévia onde eu vou fazer, né? Já tem também outros que é também da cartela que eu já recortei aqui, ó. Posso fazer também umas cantoneiras legais, tá? E eu vou fazer assim, né? Que vai ficar um pouco assim de lado, tá? E aí eu vou fazer muito fácil, ó. Eu sempre pego o adesivo, ó. Puxo pro lado da estampa, ele solta rápido, solta fácil. Dobro um lado, ó, tá? A gente vai marcar, tá, Maria? Porque pra mim também tá muito corrido. Agora com o trabalho, gente, vocês sabem o quanto tá uma loucura. Aí eu vou, posiciono, aperto bem, tá? Aí retiro só um pedaço aqui dessa película aqui, ó. E venho com essa mão, venho fazendo isso, ó. Eu já vou retirando a película e também já retiro qualquer indício de bolha de ar que tiver. Ó. Tá? Se por acaso é ficar alguma bolha de ar, vocês pegam uma agulha de costura, fura e aperta bem pra sair, tá? Ó. Eu vou pegar uma dobradeira. Dobradeira de teflon da Acrylex, ou aliás, né? Não sei se é da Acrylex, mas eu acho que na Top Clay também tem. Aperto assim, ó, nas pontas, tá? Pra fixar legal. Ó, ficou assim, ó. Olha que lindo que ficou, tá? E aí eu vou tá também trabalhando, gente, nessa caixa. Com dois tipos de carimbo. Eu vou estar utilizando esse daqui, que é o de palavras, que é o que eu vou fazer agora, tá? Eu vou estar utilizando essa carimbo de palavras. Eu posso estar utilizando a palavra amor, a palavra emoções, momentos, tá? Porque combina mais com isso aqui, vai ser um porta-joia. Se eu for fazer qualquer caixa, eu posso utilizar essas outras: família, encontros, emoções, amigos, tá? Eu vou utilizar a palavra amor. Esse adesivo também vocês encontram no site artesanonline.com, já está disponível, tá? Eu vou estar também formulando também os kits para ficar bem legal. Tô só vendo a questão dos valores, tá? Eu tenho aqui também uma base acrílica que ela gruda no com carimbo, tá? Ela dá uma segurança a mais, ó. E aí, eu vou estar utilizando, gente, a mesma tinta que eu utilizei, a Vitro 150, eu posso estar utilizando para fazer. Porém, eu vou estar utilizando essa daqui, ó. Eu vou estar utilizando essa cor aqui que é amarelo bebê. Mas você pode estar utilizando um creme, mineral, marfim, tal, uma cor clara, por conta do nosso fundo que é escuro. Então, eu vou pôr aqui uma bandejinha. Gente, aqui eu vou estar utilizando essa daqui, a PVA, tá? Vocês podem também estar utilizando tinta acrílica. Vou pôr um pouco aqui, ó. Na minha bandejinha. Fecha a tinta. Pessoal, vocês estão gostando da aula de hoje? Estão gostando da nossa live meio que improvisada assim, tá?
Então vamos compartilhando, tá, gente? Vou pegar a minha tinta, vou pegar um rolinho, rolinho de espuma, ó, na minha tinta, ó, que eu tô utilizando amarelo bebê, tá? Vocês podem também estar utilizando tinta branco, mineral, marfim, sendo uma cor clara, ó. Distribuo em todo o rolinho, tá? E aí, gente, eu vou passar de leve, ó, bem de leve, em cima do meu carimbo, tá, ó? Sem apertar. Bem de leve, até preencher todo o carimbo. Ó. Carimbo preenchido. Aí agora eu vou ver o local que combine mais com a aplicação do carimbo. E aí, eu vou aplicar. Vou aplicar aqui, ó. Ela, por ser transparente, ela vai me dar uma boa visualização para fazer a aplicação, tá? Eu aperto. A madeira, como é uma tampa, ela sempre dá um, ela cede um pouco, né? Então, eu venho aqui, ó, com cuidado, a mão aqui embaixo. Aperto, tá? Porque eu quero que o meu carimbo fique bem legível. Ó. Retiro e ficou assim, tá? Mônica Caldas Correia, seja bem-vinda, tá? Você tá fazendo uma caixa, um porta-joia. Pessoal, vocês que chegaram agora, não tem problema, que aí na live vocês podem estar acompanhando. No finalzinho da live vocês podem estar vendo, revendo tudo de novo, tá? Bom dia, Mônica. Seja bem-vinda, tá bom, querida? Pronto, gente, tá? O rolinho vocês põem na água, tá? Pra não estragar. Ó. Fiz isso aqui. Apliquei o meu carimbo. Tá? Vou também estar utilizando outro tipo de carimbo. Que é esse daqui, ó. Esses carimbos aqui de arabescos delicados, ó. Ó. Carimbos de arabescos com rosas, tá? Aqui eu vou fazer umas cantoneiras bem legais, ó. Vou estar utilizando, ó, é um carimbo que ele vem com vários carimbos, tá? Umas rosas menores. Eu vou estar utilizando essa cantoneira aqui, ó, de rosas, ó. Tá? Então é muito fácil, eu destaco o carimbo. Ó, ela vem grudada por estática com essas duas folhas de acetato, tá? Fixo o carimbo na minha base. Base acrílica da Toca Cri, ó. Eita, acabei, mas aí não tem problema. Eu vou secar o meu rolinho, tá? Seco aqui um paninho. Pronto, já sequei, tá bem seco o rolinho, pra não vazar no carimbo. Só passar aqui. Aí vou pôr um pouco mais só da minha tinta, que eu tô utilizando o amarelo bebê, tá? Tinta PVA, vocês podem também estar utilizando tinta acrílica. Pode estar utilizando branco, marfim. Karina, esses carimbos vocês encontram também no site artesanonline.com, que eu vou deixar na descrição do vídeo, tá? Mas aí manda uma mensagem pra mim, via inbox, no finalzinho da live, que aí eu passo todas as coordenadas pra vocês, tá bom? O valor tá muito bom e a gente tá trabalhando no site pra ver se a gente deixa pelo menos o frete bem acessível pro pessoal, tá bom? Ó, pego tinta, espalho em todo meu rolo, meu rolinho. Ó. Vou bem de leve no carimbo, tá, ó. Sem apertar para não vazar a tinta. Carrego meu rolinho de novo. Ó. Preencheu. Essa base acrílica, como ela é transparente, ela vai me dar
uma boa visualização para me fazer os cantos, tal. Aí eu pressiono. Toda a aplicação sai um pouco aqui fora. E aí retiro. Ficou assim. Vou fazendo, volto novamente com o carimbo bem de leve, ó. Vou fazer aqui. Essa base acrílica, ela é muito boa, porque principalmente para fazer cantos, é muito difícil com carimbo que não seja transparente, que a gente não sabe mais ou menos onde a gente vai fazer o encaixe, tá? Mas essa cantoneira, essa base acrílica, ela me permite isso, ter essa boa visualização. Volto novamente com a tinta. Ó, passo bem de leve, até bem de leve para não vazar, tá? Vou fazer esse outro lado aqui. Ó, aplico, pressiono. Todo carimbo, se sair um pouco de fora. Ó. Ficou assim, tá? O carimbo eu retiro da base, coloco na água, tá? Pra lavar. Precisa lavar na hora. Você põe na água, depois você lava. Agora sim, meu rolinho novamente eu vou por aqui. Mas eu vou fazer também uns detalhes na parte de baixo da minha caixa. Ficou assim, a tampa, tá? Agora eu vou fazer uns detalhes na parte de baixo da minha caixa também utilizando um carimbo. Ó, no carimbo também, no mesmo carimbo de arabescos, tem esses carimbos maiores e esses menores, tá? Eu vou estar utilizando esse daqui de rosas, ó. Tem um arabesco mais preciso, tá? Thelma, a base, essa base acrílica, vocês encontram acho que nas lojas de artesanato ou no site da Toca Cri, tá? Cuca Marques, bom dia. Leila Oliveira, bom dia, tudo bem? Ó, vou retirar o carimbo. A minha base, ela é menor para esse carimbo que é maior, tá? Mas não tem problema, eu vou. Coloco o carimbo aqui bem no meio. Pressiono um pouco, ela gruda mesmo na base, tá? Vou recarregar de novo, vou pôr um pouco da minha tinta. Tô utilizando aqui a amarelo bebê. Pode ser branco, mineral, uma cor clara. Para minha pátina que eu fiz com o chocolate, tá? Com a pátina mais escura. Ó. Passo o rolinho. Tenho que estar todo o rolinho preenchido. Ó, tiro o excesso, venho aqui, ó, de leve, sem apertar muito, ó, aí venho aqui na minha caixa. E vou fazer a aplicação. Do mesmo jeito que eu fiz a aplicação na tampa. Eu posiciono aqui mais ou menos no meio. E aí aplico. Ó. Se passou um pouco a minha placa menor, aí eu dou uma pressionada assim, ó, um pouco do lado com a mão. É sempre bom segurar aqui na madeira para ela não ceder pro carimbo colar legal, não ficar com falhas, ó. Ficou assim, ó. Fiz isso aqui. Vou fazer aqui também, tá? Aqui do lado eu não vou fazer, eu vou fazer apenas nessas partes maiores, tá? Marli Vieira, bom dia, tudo bem? Seja bem-vinda, tá? Ó,
Passo o carimbo no rolinho, o rolinho no carimbo, de leve, sem apertar tanto. Venho aqui, ó, posiciono mais ou menos ao meio, aplico. A minha placa, se sair, o carimbo saiu para fora, você pode dar, pressionar, tá um pouco, segura um pouco aqui, ó, para não ceder a madeira e não ficar com falha. Ó, fica assim, tá bom? Novamente o carimbo eu vou retirar e colocar na água para não estragar e depois eu lavo. E assim você fazendo nesse procedimento, o seu carimbo vai ter aí, você tem uma vida útil muito boa. Porque é de silicone, então ele dura muito tempo. Tá? Põe na água, depois você lava. O rolinho você também pode estar pondo na água também, novamente, do mesmo jeito. A base, se sujar, você pode estar limpando com água ou com álcool, tá? Ó, aqui na minha caixa, eu recortei também essas outras flores menores, ó, aqui. Tá? Que compõe também minha cartela de adesivos. E vou fazer, ó, aqui no meu carimbo tem duas rosas maiores. Eu posso estar recortando essas rosas aqui, ó, que são um pouco maiores, ou essas, tá? Ou também essas aqui que são menores, ó. Ó, posso estar utilizando essas duas aqui, ó. Tá? Essa que vem junto ou essa daqui. Eu vou aplicar essa daqui, ó. Aliás, essas outras daqui, elas já são já juntas. É adesiva, eu retiro a película. Como é uma figura menor, já retiro tudo de uma vez, tá? E aí eu vou aplicar aqui, ó, bem no meio. Aplico, passo uma dobradeira para fixar legal. Ó, vou fazer isso. Desse outro lado eu vou fazer a mesma coisa. Obrigado, Mali. Ó, retiro. Vou fazer a aplicação bem aqui, ó. Ó, bem ao meio. Aperto e passo a dobradeira para fixar legal. Tá? Ficou assim. Bom, fiz isso. Se vocês quiserem, você pode também estar utilizando uma cantoneira menor aqui ou um arabesco menor aqui, mas aí eu vou fazer apenas nessa caixa aqui, tá? Só nessa parte aqui. Minha caixa vai ficar assim, ela vai pegar um pouco do arabesco por conta dessa, né, da tampa. E agora eu vou fazer um complemento de pintura bem simples, tá? É um rendado que a gente faz aí em volta das flores, para ficar bem mais bonito. E é bem fácil de fazer, muito fácil. Aqui eu vou estar também utilizando essa mesma, a tinta branca. Eu vou estar utilizando, gente, essa tinta aqui, que foi a Vitro 150 que eu utilizei para fazer o trabalho anterior. Ah, Alex, mas eu não posso utilizar essa tinta porque vai no forno. Como essa caixa aqui é para decoração, você pode estar utilizando ela assim. Se você não tiver o branco, você pode estar utilizando. Apenas para fazer detalhes, porque a Vitro 150 ela é específica para vidro e porcelana, mas na falta da tinta acrílica ou PVA branca, você pode estar utilizando ela apenas para fazer detalhes, tá? Porque ela tem transparência. Ai, que bom, Marli! Muito bom mesmo, gente. Próximo mês, aliás, esse mês, né, de setembro, a Mamico estará próximo lá no metrô Santa Cruz, dando aula, tá?
com os lançamentos agora da Mega, que são os adesivos transparentes. Mas aí vai ter adesivo desse daqui pra venda, vai ter carimbo, vai ter almofada de carimbo, vai ter tinta Vitron 150 pra venda lá também, tá? Então, você quer se inscrever, quer participar? Me manda mensagem no box que eu passo todas as informações pra vocês, tá? Se eu não me engano, acho que é dia 26 de setembro. Tá bom? Agora, vou pegar aqui o pincel, que é um pincel redondo, da Conda número 6, 425 referência. Vou pegar aqui, ó, na minha tinta branca. Deixar o pincel gordinho assim, ó. Tá? E vou fazer isso. Eu vou fazer como se fosse uma vírgula mais alongada, ó. Pressiono o pincel. Isso. Ó. Pressionei o pincel, fiz isso, ó. Aqui junto da folha, tá? Aí, desse lado aqui, eu vou fazer novamente pra cá, ó. Pressiono o pincel e puxo. Sempre deixando em volta da flor pra dar um aspecto de renda, tá? Ó. Faço outra vírgula aqui dentro. Puxo, ó. Desse lado aqui do passarinho, eu vou fazer outro, só que um menor. Ó, só fazer isso. Tá? Feito isso aqui, eu vou pegar o meu pincel, o filete, ou o liner longo, número zero, tá? Novamente na mesma tinta. E vou fazer isso aqui, ó. Vou fazer como se fosse uns riscos, ó. Mesmo que eles não fiquem assimétricos, não fiquem do mesmo tamanho, não tem problema. Vou fazer isso aqui, ó. Tá? Aí eu venho cruzando. Ó, posso colocar um pouquinho só de água para diluir essa tinta, para fazer os traços mais precisos, mais finos, ó. Ó. Aí aqui desse outro lado onde eu fiz esse arabesco menor, eu vou fazer a mesma coisa, ó. Vai imitar uma renda, tá? E aí veio com pinta bolinha. Meu pinta bolinha. Aqui eu tô usando 55/1, número 3, na tinta branca. Vou fazer isso aqui, ó. Ó. Fazer esse acabamento aqui, ó. É imitando um rendado, tá? Rendado simples, ó. Aonde eu fiz o rendado, eu vou pegar a ponta número 1 com a tinta branca e vou fazer uns pontinhos, ó. Ó. Ó, tá? Ó, faço esses pontinhos aqui. Bem fácil, bem simples de fazer, tá bom? Aí, gente, aonde eu fiz as cantoneiras, ó, eu vou pegar novamente esse das rosas, tá? Eu também posso estar fazendo a aplicação. Como aqui tem as rosas mais juntas, eu posso estar fazendo o desmembramento delas, tá? Vou pegar a tesoura. Cadê a tesoura? Tá. Ó, vou recortar
as rosas. E vou colar aqui, ó. Tá? Desse lado aqui, onde eu fiz essa plantoneira aqui, ó. Tá bom? Então eu pego o adesivo, retiro e só faço a aplicação. Vou aplicar pra cá, pra baixo, ó. Passo a dobradeira. Esse outro lado aqui, essa outra flor que eu tirei, eu dou só uma arredondada aqui nela, nas pétalas. E aí vou fazer a mesma coisa aqui embaixo, ó. Gente, vamos compartilhar essa live nos seus grupos. Já tá acabando, mas aí quem perdeu a live não tem problema. Finalzinho da mesma, vocês podem acompanhar, assistir tudo de novo, tá? E logo, logo a live também estará disponível lá no meu canal, tá bom? Bom dia, Sônia, tudo bem? Vou recortar aqui. Ó. Ó, eu cortei. E aí vou aplicar aqui, dessa outro lado aqui, ó. Bem fácil, gente. Fácil mesmo. Passo a dobradeira pra fixação legal, tá? E ficou assim, tá? Agora, se eu quiser dar essa figura aqui, se eu quiser dar apenas um comprimento de pintura, eu posso, tá? Então eu vou estar utilizando. Posso estar utilizando, se eu não tiver a tinta acrílica ou PVA, só tiver como agora, eu posso estar utilizando também a tinta Vitron 150. Como eu falei, essa tinta eu posso utilizar para fazer detalhes? Na falta da PVA e acrílica? Pode. Só que apenas para detalhe. Porque ela tem uma certa transparência e ela é própria para vidro e porcelana, tá? Então eu vou pegar um pincel. Vou pegar o mesmo pincel que eu fiz para o outro. Vou pegar a tinta verde musgo. Vou dar só um batidinho aqui, ó. Ó. Vou fazer só um acabamento bem simples aqui, ó. Para não ficar essa decoupagem chapada aqui, ó. Ó. Fiz um batidinho, tá? Ó. Tá pontinho do pincel, fiz um batidinho. Aí vou pegar um pouco da minha tinta verde, verde folha. Faço um batidinho por cima do verde musgo, ó. Com o mesmo pincel sujo ainda, pego um pouquinho só do branco, ó, e dou um batidinho pra imitar uns miosótis, umas flores, tá? Ó. Ó. Tá? Aí eu vou pegar o meu pincel filete longo, liner longo. Vou misturar um pouquinho do verde folha com o verde com o branco, que eu quero uma pintura bem, uma cor mais clara para fazer os galhos, ó. Ó. Fiz uma leve mistura do verde musgo, aliás, do verde folha com o branco, tá? Para fazer os galhos, ó. E aí, vou puxar os galhos aqui, ó. Ó. Veio. Onde eu fiz o batidinho, faço os galhos, ó. Ó.
ó, só para dar um acabamento bem legal. Vou pegar o pinta-bolinha, número. Vou pegar o número 3 na tinta branca e vou fazer uns pontinhos assim, ó. Ó, já deu uma cara diferente, né? Aí, gente, feito isso, eu vou deixar secar pra gente fazer a envernização, pra depois a gente fazer a aplicação com pérolas ou dourado, tá? Então a gente sempre primeiro enverniza pra gente tá fazendo isso, tá? Eu vou passar o secador aqui pra envernizar bem rapidinho e já volto, tá bom? Voltei, gente, rapidez. Ó, passei o secador que já vernizei, né? Oi, Sinara Vargas, bom dia. Obrigado, Luísa, Luzia, Molina, por ter compartilhado, tá? Luzia, Molina, bom dia. Ó, gente, passei o secador, já deu uma boa secada aqui. Agora eu vou passar o verniz acrílico brilhante, tá? Na minha peça. Nossa. Beleza, ele dá. Ele fica um pouco difícil de abrir, mas ele abre, tá? O verniz. Vou pegar um pincel. Um pincel assim, ó. Pincel de pelo, tá? Pincel de seda bem macia. Vai passar ele. O verniz é solúvel em água. Eu sempre umedeço o pincel. Tiro o excesso. Vou pegar o verniz aqui, ó. Meu pincel e vou passar. Você pode estar usando o pincel. Ah, mas eu não quero usar o pincel. Posso usar o rolinho? Pode. Passa o pincel, depois passa o rolinho, tá? Aqui eu vou passar o verniz, ó. Aí, gente, se vocês quiserem depois passar um spray, tá? A base de solvente. Eu sempre uso o spray semi-brilho ou brilhante da Acrylex. Aqui eu vou usar o brilhante porque aqui eu vou utilizar brilho. Então aí, ó, vocês passam o verniz, tá? Espalha bem. Sem deixar excesso, porque o verniz com excesso ela acaba manchando a peça. Ó. Tá? Passo por cima do adesivo também. O acabamento que eu fiz com a tinta, que eu já sequei, já tá seco, tá? O arabesco. Não tem problema. Vocês vão passar esticando bem se deixar excesso, tá? Como eu falo, com excesso ele acaba manchando a peça. E aí, gente, vocês vão perceber como eu fiz a aplicação do betume sem a proteção. Né, o Acrylex, aliás, o MDF, ele vai acabando absorvendo um pouco do verniz. Mas aí eu tô aplicando o verniz aqui, por quê? Porque eu quero dar uma proteção para o meu adesivo, para não ocorrer de quando for aplicar o verniz spray de solvente, ele possa manchar.
Tá? É só uma precaução básica, ó. Tá? Vai ficar assim um pouco esbranquiçado, mas depois que ele secar, ele vai ficar totalmente transparente. É, aqui embaixo, na minha caixa, onde eu fiz o clear, vocês vão fazer a mesma coisa. Vou passar o verniz. Ó. Lembrando, gente, que dentro da minha caixa, essa parte aqui de baixo, tá? Vocês podem estar fazendo o acabamento que vocês quiserem. Pode estar utilizando, pode estar pintando com a cor que vocês quiserem, tá? Fica a critério, ó. Vocês vão perceber que ao passar o verniz, o MDF ele vai acabar um pouco absorvendo a peça. Porém, mesmo que absorva, a peça já vai estar protegida, tá? Ó. Passei o verniz, ele vai ter esse brilho. Agora eu vou. Sempre é bom deixar que o verniz ele seque naturalmente. Aqui, como eu tô com pressa, eu vou dar só uma aceleradinha no com o secador, tá? E aí eu já volto. Bem rápido também. Enquanto isso, gente, vamos compartilhando a live, tá? Para mais pessoas poderem se unir a nós, que a gente já tá finalizando. Mas aí no finalzinho da live, vocês podem acompanhar tudo novamente, tá? Desde a primeira aula, que foi um potinho para colocar tempero, até esse potajão que eu tô fazendo agora, tá? Oi, Odete, bom dia, tudo bem, querida? Volto já. Oi, Odete, que bom também, Odete. Muito bom também lhe ver, tá? Lhe rever, aliás. Logo, logo eu estarei em Bragança novamente, tá? Bom, gente, passei no meu verniz, tá? E ficou assim. Eu vou estar utilizando esse produto, que é o Acripel da Acrylex, tá? Que é como se fosse uma cola relevo transparente para dar o relevo, vai para ficar um efeito vitrificado nas suas peças, tá? Aqui eu vou utilizar pra fazer nas rosas menores que eu fiz nos cantos, pra vocês verem, é muito fácil, ó. Eu só aplico, ó, eu vou aplicando e vou espalhando, tá? Como ela da cola não secou, ela vai ficar assim, esse efeito meio que esbranquiçado, tá? Ó. Mas aplica e espalha bem, ó. Só aplica e vai espalhando, ó. Se você quiser deixar um pouco mais assim para ela ficar
com relevo, mas eu coloco uma quantidade um pouco maior. Porém, sempre bom deixar uma superfície reta, reta para não escorrer, tá? Esse aqui é o Acripel da Acrilex, é um efeito 3D color para papel, tá? Que aí vocês podem estar fazendo para scrapbook, scrap decor, na caixa, tá? Vocês podem também estar fazendo para fazer efeito de olhos de vidro. Você que trabalha com imagem sacra, para fazer o efeito brilhante nos olhos das imagens também fica muito legal o efeito. Aqui eu vou fazer aqui, ó, nas rosas, nos botões aqui, ó. Eu coloco só um pouco e vou espalhando, porque eu quero umas... bem fino, tá? Ó. Coloco, aí vou dando, vou espalhando. Ó. Você coloca, ela já dá um relevo bem legal. Tá? Alex, mas eu quero colocar aqui nas rosas. Posso? Também pode. Aqui eu só vou fazer apenas essas duas rosas aqui, tá? E aqui nas rosas maiores, eu vou colocar um pouquinho aqui, ó. Na pintura, que é tipo a gota. O pingo da água no, na rosa, eu vou colocar só um pouquinho dele. Ó. Oi, Linete. Obrigado, seja bem-vinda, tá? Primeira vez. Cris, boa noite. Sim, dia. Ó, gente. Aqui no passarinho, eu também posso fazer essa parte aqui, ó. Do peito do passarinho, eu posso estar fazendo relevo, colocando e espalhando. Porque ele é nivelante, então ele já vai ficar já no relevo legal, ó. Tá? Eu vou fazer isso. Se você quiser vitrificar a rosa também, você pode também, tá? Isso mesmo, Cris, de muitas. Com certeza, gente. Só aproveitando para falar para vocês que eu tô retomando as minhas lives, tá? Porque à noite não dá para fazer pela questão do trabalho. Mas aí eu vou sempre retornando para fazer durante o dia, tá? Durante a parte da manhã ou a parte da tarde, tá bom? Bom, gente, fiz isso. Agora, para finalizar a minha peça, eu tenho essa aqui, duas tintas, tá? Que eu sempre utilizo. Metal Color Relevo Dimensional 3D. Eu sempre gosto de utilizar essa cor, que é dourado solar. Acho que tem uma cor legal. Essa aqui, eu vou utilizar essa. Você pode também tá utilizando a cor cristal, tá? Que tem uns brilhos. Ó, aqui no arabesco da onde eu fiz as rosas, eu vou fazer só um pontilhado assim, ó. Não preciso preencher todo o arabesco, tá? Eu faço um pontilhado bem de modo bem aleatório. Aqui na palavra amor também, que é onde tem essa rosa. Posso fazer o pontilhado em volta na parte de dentro de toda a palavra. Ó. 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 Fazer isso. Mas é a critério, tá? Se você não quiser fazer esse pontilhado, só deixar apenas o arabesco com carimbo também. Obrigado, Neiva. Gente, para adquirir esses adesivos, manda mensagem para mim no inbox, tá? Eu passo todas as coordenadas de como vocês podem estar fazendo para estar fazendo essa compra. Lembrando que a gente está com promoção com frete. Logo, logo o site vai estar atualizado com muitas novidades de lançamento, tá? Então vale a pena. Fiz isso na minha tampa. Agora, nessa parte aqui, ó, da minha caixa, tá? Já passei o verniz. Eu posso também estar fazendo a aplicação do
desse daqui, tá? Lembrando que eu tenho que deixar uma superfície reta para ele não escorrer. E aqui no arabesco eu posso estar fazendo a mesma coisa, ó. Posso estar usando a dourado solar para fazer isso aqui, ó. Só para vocês visualizarem melhor, ó. É só uns pontinhos nos arabescos, ó. Os pontos, ó. Tá? Posso preencher também aqui? Pode. Tá? E aí, eu vou estar utilizando aqui na minha rosa o acapel, tá? Lembrando que aqui eu vou fazer assim, deitado, para vocês visualizarem. Mas é bom vocês fazerem uma superfície reta para ele não escorrer, tá? Coloca aqui. Eu faço a aplicação. Esse bico é muito bom porque vai dar esse efeito aqui, ó. Dimensional, tá? Sempre eu deixo numa superfície reta. Tá? E aí, assim que você fizer, você vai, ó, limpar o bico pra não entupir e fecha, tá? Pra não ressecar. Aqui na tinta a mesma coisa. Deixa eu verificar aqui a pergunta da Cris. Tudo bem, Cris. Na tampa, o que foi que eu fiz? Na tampa, eu fiz a pátina com o Bertolini Color. Tá, com chocolate, a pátina riscada com a esponja, né, que eu já expliquei no começo da live. E aí, apliquei o adesivo, fiz esses complementos e envernizei com o verniz acrílico brilhante, ó, que é esse daqui, tá? Passei com pincel e sequei um pouco com secador, verniz acrílico brilhante, tá? Aí, se vocês quiserem, vocês podem também estar passando o verniz à base de spray, o verniz spray da Acrilex, o semibrilho ou o brilhante. Eu prefiro, como aqui eu estou usando brilho, eu prefiro fazer com brilhante. Passa o verniz acrílico, espera secar e passa o verniz spray, tá? Por que vai passar o verniz acrílico? Assim, eu prefiro que passe logo o verniz acrílico, porque é para dar uma segurança para não manchar o adesivo. Se bem que o adesivo ele é resistente, ele aceita muito bem o verniz, tá? Mas assim, por precaução minha eu passo. E aí depois eu posso dar duas demãos do verniz spray semibrilho ou brilhante da Acrylex. E depois eu venho fazendo os complementos com a dimensional dourado, com esse produto novo aqui, ó, que é o efeito 3D, tá? Da Acrylex, para papel, pode usar para caixas, scrap decor, scrapbook, tá? Ó, ele vai ficar assim, ó. Aqui eu fiz a vitrificação apenas só em algumas partes, ó. Nas rosas aqui nos cantos, tá? Também vou deixar secar. E aí, gente, no começo da live eu fiz esse vidro aqui, ó, com adesivo de rótulos, sal, pimenta. Fiz o complemento com a tinta Vitro 150, que é essa daqui, ó. Finalizei com incolor. Que aí eu vou colocar no forno para queimar, porque é o potinho de tempero na qual eu vou utilizar. Aqui na tampa eu usei primer, fiz a pátina com o Betume Color Chocolate e o Metal Color na cor bronze, tá? Fiz o complemento com pintura também, um rendado igual eu fiz no, na caixa. Passei o verniz acrílico. Vou dar duas demãos de verniz spray, porque eu quero limpar essa peça aqui quando for necessário, tá? Obrigado, Floripe. Tô vendo agora, Floripe. Desculpa, eu não vi. Obrigado, Cris. Ó. Tá bom? Eu fico com você, tá? Essa aqui era uma, tipo, a temática dela é uma caixa pra
Porta joia, tá? Vocês podem também estar colocando as divisórias aqui para colocar a joia, pode pintar aqui dentro, tá? Então, a sugestão que eu fui trazer para vocês são essa, tá? Ó, o vidro que eu fiz e a caixa. Espero que tenham gostado, tá? Curtam, deixa eu voltar pra cá. Tá, gente, ó. Espero que vocês tenham gostado da caixa e do vidrinho de tempero que a gente fez, ó, tá? Então, que vocês possam curtir, compartilhar, tá? Logo, logo essa live vai estar disponível lá no meu Facebook. Se você perdeu, não tem problema. Finalzinho da live, vocês podem ver tudo de novo, tá? E também compartilhar para os seus grupos, tá? Já logo, logo eu vou estar postando sempre de prévia que eu vou fazer as lives, tá? Vem muita coisa boa. Se você não é inscrito no meu canal, se inscrevam. Eu vou deixar o link do meu canal, o link do canal da Mamico, que agora ela tá com o canal oficial de artesanato, tá bom? Eu passei em cima do adesivo a Vitro 150 na cor incolor para dar o brilho. Ó, deu esse brilho aqui, tá? Para ir ao forno. Se eu só levo ao forno por conta da tinta. Se eu for utilizar o adesivo só no vidro, não precisa. Eu utilizo e posso lavar, tá bom? Obrigado, Mônica. Obrigado, Marli. É isso aí, gente, ó. Obrigado pela companhia de vocês, tá? Um beijo para vocês. Tenham uma ótima tarde. Essa tarde maravilhosa de sol, de calor. Aqui em São Paulo tava precisando, né? Mas amanhã já vai começar a fazer frio. De novo, normal, tá? Então curtam, compartilhem, tá? Espero que vocês tenham gostado. Quer adquirir o adesivo? Então entre em contato comigo, via inbox que eu passo todas as informações para vocês, tá? O valor tá muito bom. Beijão para todas as alequetes, para as pessoas que compartilharam, para as pessoas que participaram a primeira vez da live, tá? Foi um prazer estar com vocês, tá bom? Então, beijo, até mais, tchau, tchau. Boa tarde.